Vamos para mais uma variação, iniciando pelo dedo médio. Só que agora vai ser médio anelar indicador. Então vai ficar polegar médio anelar indicador. Vai ficar isso aqui, ó. Essa aqui vai ser a sequência. Lembrando, polegar vai passear pela sexta, quinta, quarta, quinta e sexta. Sempre nessa ordem. Mão esquerda não vai fazer nenhum acorde, vai ficar tudo solto. Beleza? Vamos lá então. Um, dois, três, quatro, e. Mais uma variação, então, iniciando pelo dedo médio. Maravilha! Bons estudos!